Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou com $400, domingão, acabou de sair novas caixas. Semana de 25% de desconto aí. E mano, estou com o Tremer, dá um oi aí, Tremer. E aí, pessoal, tudo bom? Pessoal, o Tremer já apareceu aqui no canal, acho que 2019, 2020, nem lembro, muito tempo atrás, né, Tremer? Aham. O Tremer não joga CS, o Tremer é jogadorzinho de LOL aí, velho. E seguinte, ele não entende nada de CS, mano. É, e guys, eu fiz um desafio com o Tremer aqui, eu tenho $400, vou dar pra ele na mão dele esse daqui pra dar cal, tô com medo até. $400, mano, quanto que tá dando $400 aí, pessoal? $400 em reais dá exatamente R$2.200, cara. E, mano, claro, tem o bônus aí de 40% utilizando o código amigo aí, então dá um pouco menos aí pra depositar, né? Porque o bônus ajuda muito. Mas, mano, Tremer, você tem $400, se você me fizer ter profit, tiver 401 ali no final, você ganha R$50 via Pix. Se você Beleza. Tiver prejuízo, você ganha 20. Bora lá, então, Tremer, Beleza. Você tem tudo isso daqui pra abrir. Só não pode abrir isso daqui, ó. Beleza? E o resto pode dar cal. Escolhe aí, vai escolhendo aí. Ah, do Alanzoca ali, ó. Alanzoca? É, o cara de óculos ali, ó. Zorca Loca. Ó. Zorla Coca. É um streamer, pô. Não é Alanzoca, não. Bora lá. É, aqui ó, Tremer, pode ver, ó. Esse daqui não foi muito bom, ó. $7, a gente gastou 15, perdeu metade. Aqui ele mostra. Aqui ele mostra o valor que a skin vai vir e quantos por cento você tem chance de ganhar, entendeu? A gente pode abrir essa caixa, pode, sim. Ó. Pode ter 5% de chance de vir essa aqui. Como tem, tipo, 0,5% de chance de vir essa daqui, tá ligado? Quanto mais caro, entendeu? Menos chance. Qual que você quer agora? Ah, aquela ali que parece você ali, ó. Biel ou Swift ali, ó. Tá, bora lá. Aí. Uma, duas, três, quatro. Você pode abrir duas, de uma até duas. Pode abrir duas. Pode abrir Beleza, duas. Bora que, lá. Ó, agora vai compensar. Então, eu acho. Não sei. 13, 16. É, quase pagou, mano. Ficou perto. Não foi ruim, não. Que aqui quando você deposita, Tremer, você ganha 40%. Vou te dar um exemplo assim, ó. Eu vou depositar $100, certo? Usando certo. Meu código, você ganha $40 de bônus. Você ganha 40% a mais, cara. Então, ó, a gente começou com 400, certo? Aham. Ó, 400, vamos ver aqui, 250 vezes 40%, tá? 100, não. Então, 280 vezes 40%. 112. Mais ou menos, cara, vamos dizer que a gente tiver depositado ali $295, a gente tem 400, ou seja, a gente tem $100 de bônus. Tudo que a gente pegar acima de 300 é profit, entendeu? Ah, legal. Mas bora, o que você quer agora? O do Chevy lá, ó. Do Chevy, a caixinha do Chevy é massa. Quantas? Uma, quatro. Quatro. Bora lá, $42. Já dá pra comprar um Ninja. Vai dar 60 agora. 60, Tremer? Vai dar 60. 60. Cara, deu bom essa cara, cara. Ó, 39... Caralho, velho! Cara, é evidente, mano! Que isso, cara? Eu falei? Isso porque o cara não conhece o site, pessoal. Bora lá, Tremer. Por enquanto tá ganhando, então. O que você quer agora? Ah, deixa eu ver... Ah, dos caras lá que dançam no caixão, lá, ó. Ah, Coffin Dance. 1 a 4, quantas? 3, bora lá. Essa não vai dar tão bom, não. Só vai dar 14 e pouco. Você não senta, então, nessa. Cara, deu muito bom, Tremer. Deu muito bom, Tremer. Você pegou um item covert, olha aqui. Você gastou 13 e ganhou 34, cara. Caraca, deu muito bom. Vai lá do caixão de novo, eu gostei do caixão. Quantas? Pode abrir 4, agora quatro, vai dar lá. Bom. Cara, tem muita coisa ruim nela também, só que deu bom, tá ligado? Uhum. Tem muita coisa ruim, mas deu bom. Vamos ver. Vai dar bom de novo. Mac pô. Indústrias, não sei se deu bom. Deu. Não, deu 1,9, só que ó, contando a outra, você tá no profit. Você tem ainda tá. $300 quase, qual que você quer? Ó, lembra, tem umas caixas mais caras aqui. Tem caixa de faca e tal, só que é muito mais arriscado, entendeu? Essa caixa aqui, ó, pode vir skin de até $1.400 e tal. Ou pode vir uma skin de $100 se ferrar, entendeu? Entendeu. Mas quanto que é cada caixa dessa aí? Ó, tem uma de 200, tem a de 70,
Tem 18, tem a... Essa daqui tá fora do ar. Entendeu? E tem umas outras caixas que é, o pessoal gosta muito, que é o quê? A Win. Funciona como? É 3 dólares. Você tem 1% de chance de pegar uma skin de 230 ou 99% de chance de pegar uma skin de 10 centavos. Ô, louco. Quer abrir uma dessa pra ver? Abri. Ó, 1% de chance, tá ligado? Então a chance é pouca. A animação, não, a animação é só uma animação, entendeu? Ela não é a porcentagem em si, não é a roleta. E também tem o upgrade, Tremer. Perdeu, ó. Gastou 3 dólares, ganhou 15 centavos. O upgrade é o quê? Você escolhe uma skin aqui, certo? Certo. Você pode, por exemplo, pegar essa skin aqui e escolher outra. É, um exemplo, uma de 6 dólares e uma de 7. Aí você tem 60% de chance de ganhar. Ou você pode pegar, exemplo, essa de 6 dólares e tentar transformar numa de 90. Você tem 5%. Entendeu? Ou você pode pegar... Oi? Ou usar o saldo, isso que eu ia falar agora. Ou usar o saldo, vou te dar um exemplo. Você pegar essa daqui de 540 dólares, sei lá, e colocar tipo, tudo, dá 33% que é o máximo, entendeu? Uhum. O que, que você quer fazer? Vai abrir caixa? Vou abrir caixa, tá dando bom ainda. Qual que você quer agora? É... A do... Do cara ali do lado do chefe ali, ó. Parece o Salsicha. BRD aqui. BRD. Não, outro. O outro. O Sérgio? É, aqui. Parece o Salsicha esse aí. É um youtuber, acho. 4, 3, 2, 1. 4. 4, bora lá. Essa vai dar. Essa vai dar R$25. Plano. Só um minutinho que a gente tá gravando, pô. Ah. É, Alpifobos, Alpipau, 7 dólares. Cara, você perdeu metade, não deu muito bom. Mas eu acho que você tá no profit ainda. Vamos ver, a gente tem 276 aqui, né? E no inventário a gente tem 130, você tá no profit. Tá no profit de 10 dólares também. Tá, mas vamos continuar, que eu quero aumentar mais isso aí. Deixa eu ver... O do coraçãozinho ali, ó, Eurovision. Eurovision, essa caixa é legal. Quantos? Uma, duas, três ou quatro? Quatro, bora lá. Tá, ah, tem as raspadinhas também. Se você tiver sorte, eu vou te mostrar como que é. Raspadinha é legal, eu gosto, né? Essa aí vai dar bom. Deu muito bom. Deu. Ah, não passou. Mas deu bom também. 13 dólares. Ai, não deu. Mano, se tivesse passado, ia vir essa daqui. Pode abrir, 10. Pode abrir mais 4. Pode abrir mais 4 dessa aí. Se tivesse passado, ia dar muito bom, cara. Eu quero pegar uma faquinha. É, deu ruim essa, 5,80. Ah, ó, deixa eu te mostrar aqui o que eu te falei dos... Ah, raspadinha. Raspadinha, deixa eu achar. Ué, cadê as raspadinhas? Meu Deus, tiraram as raspadinhas do site, eu nem sabia. Não tem mais raspadinha, tiraram. Triste. Certo, volta depois. Tem essas de baixo aqui agora, que você não abriu, tem de cima, que eu abri qual agora? Vamos abrir, deixa eu ver... Aquela do Saulo ali, ó. Tá, essa caixa é boa, quer quantas? Três. Essa é muito cara. Essa caixa é o seguinte, ou vem 10 dólares ou vem 100 dólares, tá ligado? Ela é um tipo um all-in também. Ela vem muito boa, vem muito ruim. Cara, deu ruim. Se tivesse passado, a gente tava rico. Deu ruim. 25 gastou 50. Nossa. Não, essa aí eu não gostei mais não. Tem a do cachorro, que é tipo, o Saulo e o cachorro são dois maiores, tá ligado? É meio que treta. Põe a do cachorro. Quantas? É, três também. Três, bora lá. Quanto de faca que tem aí, velho? Ah, agora vai porque eu tenho cachorro, meus cachorros vão me dar sorte agora. Cara, 13, 15, 3, 32, deu prejuízo. Tá dando azar nessas caixas. Bora lá, Tremer. Você tem 135 dólares e você tem no inventário 213. Você tá no prejuízo. 50 dólares, você tem que recuperar. Vamos ver. Eu vou resolver agora. Vou ressuscitar o defunto. Vai no dado do caixão. 4. 4 na do caixão aí. Bora lá. Uma faquinha aí, mano. O problema é que a caixa é barata, muito pouco porcentagem de faca, tá ligado? Mas é uma... Uhum. Essa caixa aqui não tá muito boa, velho.
Deu ruim, 4,50, nossa. Nossa, deu ruim. Ó, tem outras caixas aqui pra baixo, tem Cover, Classified, Covert, tem essa que é mais cara, tem Team Spirit, Spinner, essa Spinner aqui, ó, ela tem 93% de chance de vir uma skin de 1 dólar, ou 7% de chance de vir skin de 17 a 30. Quanto que é essa? Ela é 3 dólares. É, pode abrir duas. Duas? Então, você tem 7% de chance, cara, se você der um pouquinho de sorte, você profita muito, tá ligado? Eu tenho que recuperar aí o que eu perdi. É, o Tremor não tá com muita sorte, cara. Eu sempre ganho essa caixa. Ah, não, veio duas arminhas, velho. É. Arminha azul, velho. E agora? Vai na do... Do Jason ali, ó. Jason. Caixa do Jason, what the fuck. 3, 4, 1... Pode abrir 5. Não, 5 não pode, é 1 a 4. Então 4. 4, bora lá. 15, eu tenho que fazer uns 70 aí. Caraca, eu confio. Putz, deu ruim. Ah. Ai, tá com azar. Quer uma dica? Essa caixa aqui, cara, ela é muito boa. É a caixa do Lula Molusco. Ela é muito boa. Ou ela dá muito boa ou dá muito ruim. Abre duas do Lula Molusco aí. Ou ela dá muito bom ou dá muito ruim. Não, vai dar muito bom. Aí. Deu bom. Deu profit. Deu profit. Deu bom. 47 gastamos 46. É, deu profit de 1 dólar. Você tem 50 dólares ainda, depois você pode vender alguma coisa pra tentar chegar no profit. Sim, é, continuando no Lula Molusco, mais duas. Mais duas? Bora lá. Cara, ó, essa Glockzinha de 1000 dólares, que eu ganhei esse dia ela, cara. Seria interessantíssimo ganhar isso daí, velho. Para da Blaze, para da Blaze, isso daqui é muito caro. Deu ruim. Tremor, ó, você tem... Você perdeu 100 dólares. Perdeu 100 dólares. Uhum. Quer vender tudo e tentar de novo? Vai. Bora. 299. Você tentou caixas baratas, não deu certo. Se eu fosse você, ia nas caixas mais caras. Tá. Vamos na do cachorro. Primeiro. Quantas? Duas. Duas, bora lá. Deu bom. 37, 19, 56. Se tivesse ficado nessa... Acabou? Você viu essa camarela, pagou? Essa camarela aqui, uhum, era 80 dólares se tivesse ficado nela. Vai em qual agora? Agora vai na do rival dele lá no... Saulo. Você falou. É, pode abrir duas também. Bora lá. É que ele vai ficar com inveja, ele vai me dar um melhor agora. Deu bom. Deu. Mas se passasse, velho, mas deu muito bom. Deu muito bom. 32, 39, 71, cara. Aí, ó. Agora você pode ir lá de novo no cachorro. Só essas duas você teve 128. Boa, pode voltar na do cachorro. Quantas? E agora você abre três. Na do cachorro. Bora lá. O que vem pra gente? Deu muito bom. Deu muito bom. Se passasse, se ficasse, velho. Deu muito bom. Beleza, mano. 98 dólares. Agora você volta lá no rival dele. Pode abrir três, ele vai dar o dobro agora. O cara descobriu o segredo do site, ó. Vamos ver. É porque eles são rival, pô. Você contou o segredo da rivalidade. É, será que não deu muito bom não, hein? Ele deixou o outro ganhar. Ai, 29. 56. Ó, você tem... Ó, você já tem no inventário aqui 250, você tem 112. Tem que fazer 150 com esse 112. Tá. É, cadê uma outra caixa? A do Elon Musk ali, ó. De 13. 3 também. Bora, essa o caixa. O cara é rico, né? Então ele tem que dar algo bom. É, mas você pensar que todo rico é mão de vaca. Não, mas ele é legal comigo. É, eu acho que não. 22, você gastou 40. Perdeu 18. Ah, é muito pão duro mesmo. Deixa eu ver.
Cadê? Abre. Abre uma da. Não, é muito barato. Abre uma da. Samu é 51 ou é 5 dólares? 5 dólares. Samu, Isamu, 5 dólares. Quer abrir ela? Deixa eu ver a chance de vir as coisas. É pouca. É, mas se vir aquela casinha ali já tá bom. Sim, quer que abra? Pode tirar duas, pode tirar duas. Bora. Vai vir uma cadessa e a outra vai vir um cocô. Cara, uma deu bom, outra deu... Não, acho que as duas deu ruim. É, 7,28, perdeu 3, não foi tanto. Vamos lá. Você tem 60 dólares ainda. Vai uma do Lula Molos. Do Lula, bora lá. Mano, ó, essa AWP aqui é muito bom, essa M4 é muito boa. Boa! É 54 dólares. Essa outra aqui, se ficasse, era 2 mil dólares. Aí por isso porque é mais barato, ó. Ah, entendeu. 55 dólares, deu profit. Tem 38 ainda. Beleza. Pode abrir mais uma dela aí que vai vir essa aí de 2 mil agora. Bora! Aí, ó, vai vir agora. Oh, boa, outro profit. Não veio ela, ficou do lado. Essa daqui é 1.000, ficou de 1.000, mas de 2.000 do lado, ó. 36. Profit. Você tem, ó, você tem meu inventário aqui já. 378 e 15 dólares, mano. Se você fizer com esses 15 dólares, 23, você tá no profit. Tem que fazer. Beleza. 23 com 15. Com 15? Deixa eu ver uma caixa aqui boa. Vai lá no Elon Musk lá, agora vai. Agora de... Pode abrir? Pode. Eu confio, hein? Eu vou fazer isso aí. Não pode ser tão pão duro, não. Cara, deu... 13. 13, gastou 13. Mano, ó, você tá com... 392, você tem 2 dólares agora. Um 2. Aham. 2,16. 2,16. Deixa eu ver aqui. Ah, tem uma ali de 1 e pouco. Qual? Space? Aí, essa. É, pode ser essa aí. Bora. Não entendi, não. Vamos ver aqui agora. O que é? Cara, deu ruim. Mas, mano, você tá perto. Você tá perto, então eu vou fazer o seguinte: tem, ó, 9 bonus points aqui. Escolhe uma. Ó, você pode abrir essa daqui. Ou essa daqui, ó. Ou essa daqui, qual que você quer? A da caveirinha, mano. Essa daqui? A da caveirinha mais bonita, é. Bora. Tá, ó. Ficou perto. Agora você vai ter... Ó, você tem 395. A última chance pra você chegar a 401. Você pode fazer um aprimoramento. Você pode escolher uma skin aqui, ó. Tipo uma de... 6 dólares e tentar uma de... Entendeu? Mas tem que ser uma mais cara. Uma de 12 e tentar uma de tipo de 15 pra chegar aqui. Falta 6 dólares pra você, entendeu? Você quer fazer o aprimoramento pra tentar? Quero. Qual skin você quer? Tem que escolher uma que você vai ter pelo menos 5 dólares de profit. Quais são aí que eu posso escolher? Qualquer uma dessas. Só que tem que escolher uma boa que você vai ter pelo menos 5 dólares. Tá. Ah, essa arma... Essa Desert Eagle aí. Essa daqui? É. Tá, então pra chegar a 401, ela tem que chegar, você tem que pegar aqui 17 dólares. Seria uma skin mais ou menos aqui uns 18 dólares por aí. Entendeu? Isso seria 40%, é tudo, é sim ou nada, tudo ou nada. Escolhe aí, vai olhando aí qual que você quer. Oh, põe uma que dá uma porcentagem... Olha, 48%, isso aí vai... Qual você 49. Quer? Todos vai dar a mesma porcentagem, pra falar a verdade. Vê qual que você acha que vai ganhar, entendeu? Ah, sim. Não, pode pôr outra pistola. Pode pôr qualquer outra pistola aí. Essa Desert aqui? É, pode ser. Pode ir?
Pode. Vamos lá ver, pessoal, então se o Tremer vai ganhar 50 ou 20 reais. Ganhou 50. Será que deu, Tremer? Cara, a gente começou com 400,38. A gente tá com 400,43. Tem 21 centavos aqui ainda. Pera aí, 21 centavos aqui ainda. Vamos abrir duas dessa daqui, Tremer. Pronto. Tremer terminou no profit, pessoal. Mas, lembrando, se for contar pelo bônus, ele tá com profit aí de $105. Então, e lembrando que as skins vêm mais caras, então ele tá num profit aí de R$700, contando com o bônus. Com o iniciado, ele profitou 20 centavos. Mas, mano, é profit. Profit é profit. Tremer, vou te enviar R$50 aí no Pix e já confirmo pra gente pagar ao vivo aqui, beleza? Então, pessoal, o Tremer conseguiu o desafio. E olha que ele é um cara... Ele é um cara que ele nunca abriu caixa, nunca fez nada, nem joga CS. E conseguiu profitar. E tem gente que aí que abre um monte e fala, ah, não tem como profitar, mano. Claro que tem, velho. Claro que depende da sua sorte e da tática. O cara, a tática, curti muito a tática que ele fez no saldo e no cachorro ali. Pô, tava dando bom. Mas aí o Saulo cortou a tática. Oh, pera aí, guys. Tô abrindo meu Pix aqui. Enquanto isso, vamos vender tudo aqui. O Revolt sair, queria dar uma call? Agora ele some. Ah, voltou. Aqui. Que call você quer dar, Revolt? A do FKS, eu ia dizer. Hã? A do FKS. FKS, boa. No lado do solo aí. Quatro dela? Né. Bora lá. Cara... Acho que é 19. 58. Deu profit. Mais alguma coisa? Acho que era só isso. Era mais isso só mesmo. Vamos abrir então, mano. Vamos meter o lucro aqui, ó. Pode dar muito ruim, pode dar muito bom. Abrindo aqui uns R$1.500 num tapa. Não vai dar bom, pô. Vai deu dobrar ruim. Isso aí. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Tremer, vê se chegou aí pro seus 50. Cara, deu ruim. É aquilo, guys. Eu tava no profit. Não pode ser ganancioso. Você para com seu profit. Foi o seguinte, guys. $27 pra 100. Vamos tentar uma tática louca aqui, velho. Essa faca chegou. Chegou aí, mano. Então tá pago, guys. R$50 aí, desafio pago pro Tremer. Tremer fez a gente profitar aí. Então valeu aí, guys. Quem assistiu, deixa o like, se inscreva, utiliza o código ABIC pra ganhar o brindezão bem top aí, é nóis. E aí, Tremer, o que você achou? Meu, eu acho que com tática e persistência, você só não pode desistir. Mas sim, você consegue sim, se eu que não entendia nada e consegui. Não, e você viu que não é difícil profitar, né, mano? Na primeira vez você já tinha profitado em cima do bônus. Aí você quis profitar mais, entendeu? Então, tipo assim, mano, porque o que ajuda, Tremer, é os 40%, cara. É muita coisa. Já pensou? Vamos dizer que você deposita ali, Tremer, $1.000. Igual tem gente que faz. Ganha $400, Tremer, de bônus. Tipo, mano, isso daí é R$2.000 de bônus, tá ligado? Ajuda muito, ajuda muito. Mano, ajuda muito, cara. Então é isso, guys. Valeu, falou, fui.